Mãe é mãe, né? Quer cuidar, né? Ela sempre me incentiva muito e ela é muito importante para mim. Minha mãe é sensacional. Minha mãe, foi costureira a vida inteira. Ela costurava as madrugadas para ajudar a pagar os livros da minha faculdade. É para onde eu corro toda vez, né? Ou seja, para contar uma boa notícia, ou para falar: mãe, casa caiu aqui, me ajuda.